Eu liguei e tava com som de corneta, de qualquer coisa. O Mark IV. É o Mark IV. Uma caixa do Bowie também, os quatro falantes. Aquela gradezinha na caixa, lindo assim. Cara, fui tocar, fucei daqui, fucei dali, não sei de nada. Eu peguei o Zoom, inclusive. Liguei no retorno. Botei simulação de up clean ali e fechou. Rolou. Então eu acho que de suma importância o cara que vai tocar, que faz baile, principalmente, ter um equipamento onde ele nunca fique na mão. Ele possa ligar no retorno, ele possa ligar direto na linha e o som ficar legal sempre. É, bom, eu consigo me virar bem aqui. Não, acho que é excelente. Eu acho que qualquer um consegue você também. Você precisa de ferramenta que te supra a necessidade profissional. Agora, eu adoro, por o exemplo... O resto é... Vamos aí. Por exemplo, eu trouxe meu chorus pra você mexer. Eu adoro o chorus de pedal. Eu tenho em casa também o compressor, o clássico, o 3, né? O CS3. O compressor CS3. É, eu tenho esse CS3, você vai experimentar depois. Viu? Vou, legal. Depois que a gente terminar aqui, você vai experimentar. Vou. Quero colocar junto do lado pra você ver quero. As modificações quero, e sim. tal. Quero sim. Vai experimentar. E meu computador, som. José da puta, resolveu atualizar no meio da... Estamos aqui esperando loadar de novo. Legal. Pra gente ver isso aí. O que eu ia te perguntar, cara? Pergunte. Ai, meu Deus, era importante, cacete. Ah, projetos legal. Que o senhor vai ter daqui pra frente, com relação à feira. Da Poli. Isso do POD, só que a experiência do POD. A produção tá. É, pois a produção é. Tá em cima ali. Cara, a minha experiência com a produção falar. Aqui quem é? Olha aí! É o Chimene. Aprendendo horrores aqui hoje, velho. Na aula ao vivo. Grande, nosso amigo. Pedais efeitos, hein, cara. Pedais efeitos aqui, ó. Puta presença caralho. Ilustre, por favor. Puxa uma cadeira, senta aqui do nosso lado, pelo amor de Deus. Vem aqui. Pega aqui. O seu banquinho. Posso colocar essa lata ali em cima do macho ou não? Pode. Ah, é isso aí. Não matei o Nelson, não vou matar você que é meu amigo. Isso. Tava assim, eu preciso pegar outra. Tava furada. Ela furou, deixa mais um pouco. Presença lá. Ilustre do nosso querido Léo Chimenez. Que só aprendo, eu falei pra ele, porra, Léo, vem aqui fazer uma live com a gente e tal. Ei, não sei se vai dar tempo, que não tem o que lá. Ah, frio da porra em São Paulo, não vou. Quero ver. Sabe tudo, cara. Sabe tudo, sabe tudo de pedal. Vai falar um pouco pra gente também. Se não falar, apanha. É. Cara, projeto você não, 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 o pode. Ah, o pode. Olha, eu tive pode. Eu fui garoto Line 6 durante muito tempo, né? Então eu tive o X-Tail, o X-3, garoto Line 6. Que chique, meu Deus. Chico. Ele é muito Chico. Então, assim, durante muito tempo tive a Pod HD 500, que foi uma pedaleira onde eu toquei, cara, do Brasil inteiro, literalmente, com aquela pedaleira. É uma ótima pedaleira, é um ótimo equipamento. Tem ótimas simulações, não é exatamente fácil de timbrar, você precisa tirar aí uma semaninha sabática, sentar a bunda na frente do monitor e do amp e timbrar, isso é muito importante falar também, você tem que ter timbre para toda ocasião que você for ligar. Se hoje o ouvido lá em casa fosse ligar em linha, tem o som aqui, tem o timbre, mas como tem um custom áudio aqui, eu não ia perder a oportunidade de tirar essa casquinha. Mas é importante que você tenha timbre para ligar, cara, no carro do peixe, ou no custom áudio. Você tem que se virar onde tiver que ligar o seu equipamento. Até porque o equipamento permite essa versatilidade. Exatamente. Né? Tem que saber explorar. Exato. Você tem que tirar o máximo possível do equipamento. Então, sobre a POD. Principalmente o digital está feito para isso, né? Exato. Para você se não virar e não ter dor de cabeça. Onde você ligar sai som. A POD é excelente. Só que eu tive dois problemas recorrentes com todos com os modelos. Está ligado? Não sei. Yes, no. Ele pergunta, é muito educado. Tá. Tinha uns três drives ligados. Mas o POD tive problemas recorrentes com as mesmas coisas. Problema de atualização do firmware e ela dá pane e eu perdi todos os presets. Ainda bem que eu salvei na segunda vez, eu não fui tão idiota, salvei todos os 30 presets que eu tinha. E sempre problema de hardware. Eu tenho que mandar trocar todas as PODs que eu tive. Eu tive que mandar trocar as chaves de acionamento, a saída USB, a saída da fonte, a fonte queima. Juro pra você.
Eu não tô aqui pra denegrir, Laís. É um problema que eu tenho aqui, inclusive, o meu querido amigo vai estar, às vezes, pode estar até assistindo aqui, sempre mando pra ele, são os DL4, que, bicho, quando para, é 90% é peso de papel, cara. É uma pena, porque a importadora te vende a peça de reposição que é mais cara do que o próprio pedal novo. Vou te dar um exemplo sobre isso. O Andy e é um puta produto. Cara, o Andy tem o transmissor. O Andy puta tem tesão de delay, cara. Meu, aquilo quando saiu, obviamente, você tem que ir Line 6, é a minha visão. Compre seu Line 6 e vá ser feliz. Não fique colocando do lado pra comparar e tudo mais, porque é uma puta burrice. Excelente, mas ele faz muito bem, por exemplo, das simulações do analog, do Memory Man. Pô, é do caralho. Delay que fica, então, bicho, se você não pegar o Memory Man e ficar... que nem bobo, comparando, ah, será que é isso? Será que é igual? Será que é... Bicho, você pega aquele troço e vai ser feliz. Tem cara que usa aquela porra, queima, compra outro e põe de novo. E põe... O cara do... É fácil de mexer. E é o projeto do George Trips, não sei se exatamente, sabe. Né? George Trips, que é um mago, cara, sabe? Esses problemas pra mim é uma das simulações mais gostosas de ouvir. Aqueles dele de modulações também é bem legal, roxo, né? É bom pra caramba. Ele é que come no sinal. Dá uma comida ali no sinal. Pra você ter uma ideia com os problemas com o Line 6, a gente não tá descendo o cacete Line 6 de propósito, não. A gente tá falando de coisas que acontecem. É, exatamente. O Andy, lá do canal, tem um G50, que é o transmissor. Cara, quebrou a tampa da bateria. Fudeu. A Line 6 não tem, autorizada a Line 6 não tem, eles não mandam outro. Não dá pra colar, porque ela quebrou de uma forma que você tem que trocar a peça inteira. Ele mandou um e-mail pra Mordor e não conseguiu resolver o problema. E o cara tá com um transmissor caríssimo lá parado. Porque não tem como resolver. Cara, é uma pena, né? É uma pena, porque é um puta produto. Puta produto. É um puta transmissor, puta, cara. Usei pra caramba lá, peguei. Bem legal, uma tecnologia nova, né? Isso. Esses novos da Line 6. Uhum. Né? Então, sonoramente é um troço que ajuda, resolve. Muito, muito. Se você conseguir comprar um que esteja funcionando bem, vai em frente, cara, mas... Você vai ter problema. Quem é o portador da Line 6 hoje? Você sabe? É a Abra. Continua. Abra do Alec, não é? É. Alec, ajuda nós aí, cara. Ou então ajuda a rapaziada. Um abraço pra Abra, eu tenho um monte de pegada da Abra aqui, tá? Bicho, a gente sabe que é um produto sensacional, mas precisa ter uma assistência um pouco melhor, porque eu já tive que dar várias notícias. Velho, você tem um peso de papel de R$800. É igual aqueles pedais da TC, tipo Corona Chorus. Puta, que não. Quebrou a chave, fudeu. Corona, flashback, quebrou, bicho, pega, já bota no cantinho ali, você pode segurar a porta, vai ser um enfeite. Cara, e engraçado que são produtos maravilhosos. Puta som, né? Marcas tradicionais e que... Aí você pega um Boyd, cara. Esse Boyd que eu trouxe pra você, ele é de 84, se eu não me engano, 85, sei lá. Mesmo, foi comprado na época, cara. Eu tenho um C. Esse aí. 78, cara. Cara, japa e tal, bonitinho. Eu tenho um C. Cara, ele tá com, você tá com as manchas mas, aí. Mas, não, e outra, pode cair da mão 15 vezes e vai funcionar, cara. Passa um caiu custo, uma porra de uma bomba atômica, é a barata e o boss. Eles vão continuar, né, no final. É, mas é o único que sobra. É isso, cara. Você vê como é que são as coisas. Léo, fala um pouco, conta um pouquinho, aproveita e conta um pouquinho da sua visita aqui para São Paulo, o que você está fazendo, cara, aqui, obrigado. Como está? Tá aqui, estou aprendendo para cacete, vocês dois são referências. Ah, verdade. Os melhores programas de internet. Ao vivo lá em casa, qual é o set? Pedais de efeitos. Pedais de efeitos é um site sobre equipamentos, essencialmente, que existe há 7 anos já. Então no site você encontra reviews, novidades sobre lançamentos, entrevista com o fabricante, entrevista com músicos. Você sabe que o pedais de efeitos, ele foi uma inspiração pro Tony Busters, né? Que bom, cara. É, que bom. Lógico que foi. Então tem entrevista com os maiores, principais fabricantes do mundo. Josh da JHS, Jamie da Earth Faker, Brian da Wampler, Junior Rossetti da JR Mod, Du Menegoso. Sabe, tem entrevista com todo mundo, já entrevistei. Reviews e lançamentos e dicas. É um site voltado para equipamento, assim, para divulgação do mercado assim, e tal. Eu senti a falta desse lance em português, eu venho muito lá fora, e aí decidi fazer. Meu site tem 7 anos, com praticamente o único site
do assunto brasileiro atualizado diariamente. Segunda, sexta, tem post novo, às vezes até fim de semana, tal, tem novidade. É, eu vejo que, pelo menos no Twitter, é o constante, todo, direto. O tempo todo. Recebo direto. Me diz uma coisa, você entra em contato com os fabricantes lá fora, certo. E como é que é a parceria que você tem com eles? Os caras te mandam, você faz review, manda de volta, como é que funciona? Viabiliza o seu... A sua revista. Primeiro já é um desafio, porque é Brasil, né? Uhum. Você sabe como é que é? Daqui que você convence o cara que você tem um trabalho sério, né, constante, que você não tá querendo passar a perna nele, né? Porque já foi pegar pedal de graça, né? Já receberam, já tá calejado, né? Já houveram figuras que tentaram, tá? Enfim. Né? Então é um trabalho de formiguinha para você ir conquistando a confiança e tal. É uma coisa que ajuda muito é o evento que eu faço em Recife, chama Pedais Efeitos Experience, que é uma feira, mas não é uma feira diferente, porque na verdade... É um evento com a missão de proporcionar uma experiência ao músico mesmo. O cara vai lá, leva a guitarra dele, tem o pedal board montado, o Dutch Freaker, que mandou 18 pedais pra mim. Então eu tenho o pedal board do Dutch Freaker, o cara tá na sala lá fechado, só ele, guitarra, amplificador, testa à vontade. Isso vale pra Dutch Freaker, vale pra Walrus Audio, vale pra Domenegoso, que vai lá todo ano, Deep Trip. Peraí, deixa eu entender. Você monta um lugar onde... Sim. Um dia... E monta a rapaziada toda e as pessoas vão lá testar. De graça, que isso gratuito. Isso, né? Puta que do caralho. Nesse último evento foram 30 fabricantes do mundo inteiro. Então tem fabricante da Grécia, fabricante da Itália, fabricante de Israel, fabricante dos Estados Unidos, do Brasil, da Argentina. Inclusive tiveram dois fabricantes que vieram da Argentina, MBS Effects e Amaz Effects, vieram da Argentina para demonstrar os pedais. O equipamento montado lá, tudo e tal, e a turma testando, conversando. Então, assim. Pô, Léo, que do caralho, você não sabia dessa vertente do seu. Uma vez por ano, esse ano não sei se vou fazer, porque o dólar tá uma putaria. Sim. Então, assim. E é um evento difícil de fazer, cansativo, logística. Correu, pra você ter ideia, no último evento ano passado, a Receita Federal resolveu devolver pedais da JBS, da Killer Electronics. E daí foi Devices. Tipo, os caras mandaram pra mim, mandaram pro Courier, FedEx. E chegou aqui a Receita Federal e disse, não, pessoa física não pode receber amostras. E devolveu pra eles. Como não? que puta que pariu esse país, bicho. É engraçado assim, eles pagando os impostos, tá? Tudo declarado, de nada, tudo declarado, tudo certinho, né? Porque tem gente que acha que eu recebo os pedais... Tretas. Tem gente que sonha com isso, né? Mas enfim... Pago caro, pago caro nessa merda, né? Aí tu faz, você fica com o pedal depois. Na maioria das vezes ficam, mas pedal não paga minha conta de luz ainda, né? Claro, sem dúvida. A CELP não aceita pedal com pagamento. Você quer um DS1? Aceita um SD1 aqui pra pagar. Não seja. O cara tem na hora de pagar o carro de casa das baixas. Ele chega lá com um jogo de corda. Supermercado, eu chego lá com paleta, né, cara? Chego com um reverb e um delay do supermercado. Toma aqui pra pagar minha feira. O caixa não aceita ainda. Compra do mês. Não, tem um G7 aqui. Não, tem um. Tá sobrando aqui um Morning Glory e um Arpanoide da Device aqui, o caixa não aceita, infelizmente. Um Love Pedal aqui pra você. Mas enfim, a feira é um vertente que surgiu também, inspirado em outros eventos dos Estados Unidos. Isso é um evento pequeno, mas a gente coloca, sei lá, 300, 400 pessoas durante o dia. Nossa. De nem pra testar equipamento, pra tocar e tocar alto, velho. Só que as salas são fechadas, normalmente eu faço um solo de música, cada um só sendo fechado, assim, filho, quer ficar surdo, fica aí, se fecha aí, tranca aí, o volume que você quiser, corpos legais valvulados também. Tem fabricantes de amplificadores que participam, então é bem legal. E que eu fez no Rio ainda por isso. Então, cara, existe a ideia de fazer esse evento meio que itinerante, né? Vive pedindo pra fazer São Paulo e tal. Só que se as pessoas querem que faça itinerante, a gente vai pagar por isso. Ah, isso aí é bem-vindo ao clube. Então, assim, e não é questão de ser, mercenário, não. Eu não posso tirar no meu bolso, tá feira da minha família, vou fazer um evento no Rio pra mostrar os equipamentos. A galera do Rio, massa. O nego fica assim pra gente, por que você não faz o calcete do Matheus Assato? Porque ele mora no... Pois é. Só sabe, então assim... Não tem como a gente ir pra lá ainda fazer... Tem passagem, tem hospedagem... Seu animal, Normalmente, locação no local, procurar um local legal, então tem que ir antes. Então tem toda uma logística que é bem difícil de fazer. Mas tá nos planos, sabe? De fazer aqui em São Paulo, de fazer no Rio. Ah, claro, precisar de ajuda aí, pode por... Tá nos planos. Então é um evento bem legal, que os caras mandam. E aí vai muito da confiança que eu conquistei durante 7 anos de site... Né, os caras sabem para onde estão mandando, sabem que depois eu faço um trabalho de divulgação, super ativo, pedaços de eventos super ativos nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, você vê direto, sabe? Então, assim, tem todo esse trabalho de divulgação. Semana passada eu estava comentando com vocês que eu recebi um contato de um fabricante da Itália.
Léo, faz um review de pedal meu. Faço, cara. Manda aí e tal. Gente, eu quero mostrar no Brasil e tal, quero entrar no mercado brasileiro e tal. Pena que o mercado brasileiro não ajuda, né? Eu escuto muito isso. Léo, adoraria trabalhar com você, mandar tudo que eu tenho pra você. Mas eu não consigo vender no Brasil. Porque chega aqui a... Não, de um carro zero. Cara, além disso, rato dos caras. Vários fabricantes me disseram, eu não consigo encontrar ninguém sério pra importar. Putz, isso aí... Sempre, tem, tá sempre tem um jeitinho, o cara quer um descontar nota, não sei, um negócio por fora e tal, então... Os caras sempre confiam nesse cara. CMS, dá uma... puta, cara, então, assim, é o Brasil... É o custo Brasil que eu tenho, assim, no meu trabalho diariamente, assim, sabe? Eu não consigo... Custo Brasil é fora, cara. Eu consigo evoluir como eu gostaria, porque o Brasil me puxa pra baixo, assim. Cara, todos nós, né? Todos nós. Todos eu tive duas puta experiências terríveis com os gringos, tentando trabalhar, e um deles, o cara não queria nem me atender, que era o cara da RMC. Da RMC. Eu lembro, sei qual cara, caso. Cara, não queria nem me atender, lembro. Porque ele falou, velho... Não. Brasil, depois vocês quiserem, até mostra pro meu... Neguinho, pega pedal, copia e, bicho, foda. Bom, enfim, aí depois, bom, eu tive três problemas, né? Três. Um com o Cornish, um com o cara da RMC e o outro com, que não foi um problema, graças a Deus eu consegui contornar e agora sou representante dos caras, que é a GGG. Que, mas o cara falou, meu, todo mundo entra no meu site, pega todas as informações, baixa tudo, cacete. Não dá crédito, não dá nada, meu, todo o mundo inteiro me dá alguma coisa, porque eu disponibilizo conhecimento para todo mundo. Porque o Brasil pode dar, o brasileiro é o único que o entra, cartão, baixa que é, tudo assim. E não me dá um centavo. Cara, isso é verdade, é terrível, né? Brasileiro. Enfim. Diz uma coisa, Léo, só pra gente fechar o assunto, você tem... uma revista digital, como é que faz para acessar tudo essa informação? Pedaseventos.com é o site, lá tem tudo, inclusive o layout novo entrou hoje, então dá uma olhada aí, pedaseventos.com, tá bem bonito. Então lá tem entrevistas, sessão de reviews, lançamentos, tudo dividido por categoria, tudo certinho, você pode encontrar, tem muito conteúdo, tem artigo. Hoje a gente tem dois colunistas, vamos ter cinco colunistas em breve, cada um falando sobre as notas, gente falando sobre regulagem de guitarra. Tem o Paulo Grua. Seis colunistas. O cara é bom, você tá deixando no Qual7. Paulo Grua, dos Unipi. Ah, já tá no... Que é um guitarrista demais, assim, colunista lá do site. É o nosso target. Manda muito bem. Então, assim, sempre procurando gerar conteúdo, gerar informação, combater desinformação, né? Cara, isso é... Você falou que combater isso. Mito, né? Tentar jogar real, ser o mais sincero e transparente possível. Né, mostrando que tem coisa muito legal aqui, lá fora, e dando a mesma importância a todos, né? Não é só o super fabricante gringo de boutique, mas também o cara que está começando, desde que tem um projeto legal, tem um trabalho de desenvolvimento sério. Eu gosto de mostrar e incentivar, sabe? Acho que faz parte do meu papel como site de ajudar esses caras pequenos a mostrar, sabe? Tem uns caras bem legais aí surgindo, tem muita coisa bacana aí aparecendo, né? E mostrar esses caras, olha, o cara está fazendo um trabalho legal, conheçam, sabe? O cara se vira. O que você recomenda assim? Tô me metendo de entrevistador. Por favor. O que você vai estar fazendo? Temos um expert aqui. Expert? Mas você segura tempo esse cara? É o cara aqui que tem a manha de perguntar. Eu sou você, eu sou um pobre de água. Por favor, guia. O que você recomenda, assim, que é do caralho, você viu, você não esperava? Cara, Ou alguma coisa que te surpreendeu ultimamente. Você fala, puta, bicho, isso... Viu, o entrevistador é o Júlio. Então, nacional, Deep Trip Pedals, o Du é absolutamente fora da curva. Tudo que aquele cara faz é impressionante, me impressiona assim. Eu tô até com o Mufasaur esses dias tocando lá, eu disse, caraca. Em breve é o review dele no site, mas pra resumir, é o Big Muff chegando ao século XXI. Opa! Pra mim é isso, sabe assim, sem perder o DNA, mas com algumas coisas bem interessantes que ajudam muito no mix, sabe? Pô, esse negócio... Sabe, clássico, moderno, andando lado a lado, assim, tudo que a gente é demais, assim, tô de trip. Tem um fabricante novo em Brasília, chama Cachalote Audio. Vai falando, eu quero ver como é que tá a bateria aqui. Cachalote Audio, esses caras estão lançando umas coisas aí, depois procura no Instagram, que é sensacional. E lá fora tem muita coisa, assim, tem um fabricante italiano chamado Senoises. Tem dois pedais que eu fiz review recentemente no site, pra quem gosta de DNA Marshall.
de fabricante chama Lawrence Petrus Design. Opa, isso aí me interessa. Que são excelentes e dois pedais com voice em Marshall, mas com voice em Marshall bem diferentes. Um complexo e um JCM800, sabe? Legal. Bem legal. Tem muita coisa boa sendo produzida hoje. Isso está assim. Tudo no site? Tudo no site. Tudo no site, essa informação você encontra no site lá. Inclusive tem uma relação de links de mais de 300 fabricantes do Brasil e do mundo, você pode entrar, pesquisar, tá, olhar. Ontem mesmo saiu entrevista com um fabricante de fãs de Chicago, do Daredevil Pedals. Os caras fazem os puta pedais autênticos, assim, podreira, com cara de década de 70, sabe? Mas os componentes mais... Como é o nome do fabricante? Daredevil Pedals. Sabe animal, assim, entrevista de Chicago, só veio ontem a entrevista. Então é isso, informação. Pra quem quiser, pra quem gostar. Uma coisa, por exemplo, meus reviews, né? Vai falando aí. Meus reviews, eles são... tem o vídeo, mas o meu principal review é o texto. Né? Eu escrevo sobre o pedal e o vídeo ele serve pra ilustrar o que eu escrevi. Eu acho a combinação essencial. Mas é uma cultura que a gente tem perdido, né? De ler, de... É o que eu tava falando. Se aprofundar, né? Então tá muito raso, né? Então, assim, tem informação, basta querer procurar, né? Se informar. O site tem sido um veículo bem legal nesse aspecto de tirar dúvida, de informar, de ser quase um centro de pesquisa. São 7 anos de posts lá, sim, de material produzido que dá para se esbaldar lá um tempão com artigo. Já está comentando horrores aqui, todo mundo falando muito legal do que está acontecendo aqui. Tem nem falando, porra, está sendo a melhor live do gay em casa, que legal. Pô, que legal, bem, galera. Bem bacana. Ah, tem um cara que falou aqui sobre o MS50, não seria mais prático? O MS-50 não seria tão mais prático, não, porque é o seguinte, o MS-50, ele tem o tamanho de um pedal boss. Ah, tá. E você pode... Pedal. É, o tamanho de um pedal boss, assim, padrão. Sim. E você pode escolher qual efeito você quer disparar ali. Aqui, eu tenho até 7 efeitos, se eu quiser. Se eu quiser ligar aqui... É uma mudança de banco muito mais rápido, cara, o MS-50G, ele é um bom coringa. Se você quer um chorus, um delay, um afinador, uma coisa só, ele funciona muito bem. E é um puta pedal também, a tecnologia e o processamento desse aqui também é mais avançado. Ele trabalha com outras mais coisas. Poderoso. É, e tem a história do Pulsos Pons também, para quando for usar as simulações de amp. E são dois sabores diferentes de produto, na verdade. Então vamos continuar esse assunto de setup. Bicho, fala pra gente um cara que foi lá e que você falou, puta, que do caralho. Ou o set, ou o som. Ah. O que que você, dessa rapaziada toda que você entrevistou... Olha. Eu tenho muito carinho por todos eles, né? Não, eu não poderia, carinho é carinho. Daquela de Faustão, né? Agora, eu quero... Você é um cara que você ouviu e falou... Eu tô botando uma saia curta... Não, mas, tudo bem, tem problema. Você fala, puta... Posso citar três, então? Pô, me ajuda. Pô, claro, sem dúvida. Bom, além dos óbvios, Kiko, Torquato Mariano, que são caras que são... os caras têm timbre no sobrenome, né? Uhum. São caras que gravaram com tudo e todos... E o grande lance, além do playing absurdo, são os timbres. Mas assim, em particular, vou citar 3 caras aqui. Eu não poderia deixar de citar o Duda Andrade, que é esse cara do gospel, tirando um monte de som. Você viu esse? Sim. Um monte de som foda com... Tem entrevista com o Duda no site também. Ah, legal, cara. Legal. Duda, cara, eu passei mal com o som dele. Na hora que eu vi o som, puta, som limpo, tal, de repente dá um close num custom ali, eu falei, bom gosto, o arco, né? Bom gosto, o ampli, né? O ampli, responde, ele é foda. Tenho que citar o Duda, não tem como não falar do Duda. O Vini Rosa é um cara que a gente chegou lá, ele falou, cara, mas o Kemper não tem muita coisa pra mostrar, não. Tem profile só de 2 amps que eu tenho. É um Silver Jubilee, um Lani antigo, um Fender, tá? Cara, quando ele deu a primeira nota... Primeiro... Pá, na tua não cara, não precisava mostrar mais nada. Quando ele deu a primeira nota, eu falei, puta aqui, o que tá acontecendo aqui? Ele, não, essa guitarra... E ele é um cara que ele monta essas guitarras, Parts Caster. É. Ele, eu comprei um braço de um Silver Jubilee. Um Amufi, outro... Peguei uns Lindy Friday que tava lá na sala, no sofá. Eu montei, uma cara de cínico dele. Cara, quando ele tocou, deu... Eu falei, pô, o que tá acontecendo aqui? Eu vou parar com tudo, vou vender o cachorro quente, vou fazer uma coisa. O Vini foi um cara que foi uma porrada, assim, forte. E usando digital. Usando o Kemper e só. E na frente ele ligava o Nobles, às vezes, que é aquele drivezinho. O AD1. É, o Nobles. Nosso querido Fornari tem 2, filha da puta. Fornari, mas você tem um de mesmo também, que ninguém tem. Então você tá livre, não. Cara, eu posso citar esses dois, eu posso citar
Cara, poderia citar o Álvaro Gonçalves também, que é um cara que eu não fui gravar, mas quando eu assisti, eu falei, puto, que caralho, como assim? Ele só usa isso e é isso pois todo. É, né? Ele esteve aqui, você ouviu de perto. A mão do Álvaro é uma coisa muito... A mão muito, do Álvaro é uma pata violenta, né? Ele é muito chique, cara, é fino. O cara tocando... Abordagem. E ao mesmo tempo é firme demais, né? Sai. Puta música. Puta música. Cara, eu poderia citar isso aí. É claro que todos eles... Aquele papo de arquivo confidencial, né? Todos eles têm o seu timbre. Mas eu citaria esses dois. Esses dois foram os que mais... Os que mais me pegaram na curva ali. Eu falei, cara... É sério agora o negócio. Os caras... Realmente vieram certo. Pra fazer um... O próprio Gustavo. O Gustavo levou o DS. Mano, Gustavo usou o DS modificado por esse cidadão. Os monstrinhos. Ah, que é um som inacreditável. É, cara. Eu piso naquela merda. Caraca. O Gustavo gravou aquelas passagens dele com o Fábio Júnior. Esse cara, gravando só dele e o side da guitarra dele, ele pisa aquele negócio. Cara, veio um rinoceronte na guitarra, não é isso? É uma patada, meu amigo. Nossa. E ele tem uma puta mão. Cara. E ele veio aqui também e ele tirou um som de pedal de uns fãs original. Eu vi. Umas coisas originais, sem mexer. Que puta som. Fãs da bola que ele usou, foi? É. Baixou o Hendrix no cara aqui, mano. Eu vi também. O Gustavo é um cara que eu acompanho desde o Tempest. Ele tocava no Tempest, que era uma banda de hard rock. É, no Tempest, no lugar do Léo Mancini. O Léo Mancini, que é outro monstrinho também, né? Mano, que fez o... Chegou aqui, bicho, não tenho pedal, não trouxe nada, não preparei porra nenhuma, não toco há uns 10 anos e tô duro que nem um caralho. O cara destruiu. Tocou pra cacete. É, prestei um DS1 pro cara, o mesmo DS1 que eu fiz pra você. E fez miséria. Bicho, né? Puta som. Monstruoso. Cara, e dos caras que vieram aqui, assim, o Alex Fornari é um cara que eu tenho como referência, sempre tive. O meu som clean, ele segue uma linha. Michael Thompson, Dan Huff, Alex Fornari. E não é uma ordem de preferência. Os três, pra mim, são igualmente monstruosos. É o Alex, pra mim, além de ser um guru. Então, o cara... O Kailê é o cara que tira um puta som. Aquele som fofo que a gente chama, né? Fechado e doce. Né? Mas é ao mesmo tempo... Fura mix sem castigar o ouvido. Eu acho do caralho. Então, assim, dos caras do canal eu citaria esses dois. É claro que o Melo tirou um puta som quando foi lá. Tirou um puta som do Rock Bosta que ele tava usando. Aliás, o Melo postou um vídeo esses dias. Aí ele falou, acho que ele comentou que o amp era transistor. E ele comentou, pô, o Melo tira som até de casca de banana com caixa de feira. E é verdade, cara. O Melo é de uma geração dos caras que tiram som. Tira som. Eu vim aqui até comentei, eu falei, Melo, dos que vieram aqui, você é um dos que tem a pata mais legal. É, o assim. Melo Melo é uma violência, né? Escudo da guitarra é por causa do Melo. Léo, me diz uma coisa, fala sobre o que você tá fazendo aqui na feira. Eu vim... Além de comer pizza. Cara, além de comer pizza na minha cara. Sendo percebido aqui. Ah, eu já tô... Eu vim, na verdade, na cara e na coragem, né? Que é o que a gente faz diariamente. Proporcionar conteúdo, assim. Mostrar o que tá acontecendo pro Brasil. A feira, mostrar... A feira tem um aspecto muito legal esse ano, que é um lado handmade. Sim. Né? Então, que normalmente não tinha espaço em outras feiras e tal. Então, como a proposta, já falei, a proposta do site é mostrar o pequeno e o grande. Então, é mostrar novidade, mostrar lançamento, divulgar o que está acontecendo, para tentar ajudar o mercado. Né? E porque a gente gosta mesmo, cara. A gente é meio viciado nesse negócio. Isso é verdade. E até porque custo de viagem, hospedagem, é tudo no meu bolso, tá? Não tem ninguém bancando. É, mas é a vontade de fortalecer esse mercado, porque com o mercado forte ganha todo mundo. Sim. Né? Então claro, a ideia é mostrar mesmo, divulgar e tentar incentivar que mais gente conheça, que mais gente procure, que mais gente se informe. Você fez entrevista hoje, vai fazer amanhã e sábado? E sábado. Fiz entrevista hoje, entrevistei o Pedro da Wood, entrevistei o Henrique da Hutch, entrevistei o Gustavo da... Da Kingdom. Da Kingdom. Cara... Puta trabalho daqui. Do Woody, do Henrique, foi muito legal, porque você viu os outros fazendo um trabalho animal, cara. O pai do Cantelli, exatamente, o pai do Cantelli, não cheguei, mas eu vou chegar lá. Puta merda, então, o cara você vai começar legal. A falar de madeira, e o cara, não, por quê, não sei o que. O pai dele faz as guitarras? Faz as guitarras. Aquela telezinha que ele trouxe pro pai fez. E enrola os picapes. Foda. E tudo, é o cara que faz tudo. Que foda. E parece que ele é meio gêniozinho, né? Legal. Ele era, eu não sei qual o cargo dele em que empresa, saiu. E aí resolveu fazer, bicho, mais ou menos, a história é mais ou menos pô, essa. Resolveu fazer instrumento.
E agora ele tinha lá, lá exposto um violão com dois braços e tudo mais. E as guitarras do Cantelli, o moleque tocou aqui, puta som, os piques são dos picapes bons. E o cara é todo gênio, professor Pardal em cima do bagulho, entendeu? Tá legal, é bem legal. E ele é mostrar que isso acontece aqui no Brasil, né? Que a gente precisa olhar isso lá pra fora, tem muita gente fazendo trabalho legal aqui, mas às vezes não tem espaço, que não consegue ter divulgação, então para os efeitos... Entra nessa onda aí pra tentar ajudar, tentar divulgar, tentar mostrar o que tá acontecendo de legal aí. Esse material que você tá colhendo esse final de semana vai pro ar quando? Vai pro ar... Faça como a gente faz junto no Busters, em breve. Não, mas... Cara, já deve entrar, começar no nosso canal do YouTube amanhã. Hoje à noite eu já vou pegar vídeo pra editar, eu sou meio agoniado com isso. É mesmo? É, eu sou meio agoniado, eu gosto de soltando e tal, então... Amanhã já começa a sair coisa que eu produzi hoje, e é pro seguinte, vai ser uma semana aí de vídeos da Music Show. Vai fatiar e vai colocando um por dia. Um por dia, dois por dia, vamos ver o que eu aguento aí. Tá bom. Tá certo, você volta domingo. Volto domingo pra minha ensolarada e quente Recife. tá frio, né? Tá chovendo. Tá bom, tá bom. Sol. Olha aí, Paulo com frio, ele com calor. Tá bom, tá bom. Me venderam a imagem errada. Começa com frio. Tá acontecendo aqui. Pernambucano com calor. Que isso, cara. Tem uma coisa errada. Bom, gente, então vamos encerrar com você fazendo mais um som e aí nós três a gente faz um final aqui. Vamos fazer um final. Vamos lá? Júlio, mais uma vez, muito obrigado. Não, cara. Não agradece nada, cara. Quem tem que agradecer? Nada, cara. Deixa eu pegar o seu pendrive e abrir de novo. Abra. Aqui o... Fica aqui. Não, cara, eu vou ver você tocando, cara. Você é louco. Eu vou apreciar, cara. É tudo dó maior. Depois eu volto. Aí quando não é dó maior, eu arrasto pra casa e vira dó sustenido. É assim que eu penso. Não. Eu quero ficar observando aqui. Tá certo. Pasta sem título, vamos lá. Vamos fazer aí o Blow Me, pode ser? Pode ser. A faixa deixa mais heavy metal. Deixa só eu colocar. Eu não sei nem se você tocar heavy metal ainda. Tudo, mas... Ah, fica à vontade. Porque eu nunca soube, então. Quando eu troco de metal. Não vou trocar de guitarra, não. Vou tocar de estrado. Pronto. Metal de estrado. Os puristas. Qual é a música mesmo? Blow Me. Blow Me. É um metalzão, né? O curioso é que essas músicas, cada um é de uma época da minha vida, e essa é da época que eu tava querendo misturar heavy metal com música latina, com siri, com toddy, com um monte de coisa. Pão de queijo. Pão de queijo com goiabada, mas se bem que dá certo, né? Pão de queijo vai dar. Bom, então vamos ver se tá tudo certo. Tá tudo certo. Tu tá gordo falando de comida lá. Gordo é desgraça. É isso, cara. Então, na hora que você falar, vamos lá, vamos lá. Vamos nessa. Olá. Bacana, tudo tá certo? Então vamos embora. Com vocês mais uma vez, meu querido amigo. Valeu, Júlio. Thiago. Prazer, tá aqui. Vamos ver se eu vou lembrar essa música. Vamos embora. Faz tempo que eu toco. We'll be right back.
Uau! É um animalzinho! Lembrei! Esqueci o meu só! Essa faz tempo, essa música é de 2003, sei lá. Vamos fechar isso. Olha aqui. Pera aí, vou ter que pôr óculos de novo porque eu tô cego, não tem jeito. Vamos lá. Aqui. Por favor, fiquem de pé os dois. Aqui, tô tirando a mão aqui, desculpa aqui. Pegar aqui. Deixa eu ver aqui. Dá pra ver nós três? Dá pra ver nós três, ó. Ah, então tamo aqui. Mais um ao vivo lá em casa, terminando com essas duas figuras sensacionais, meu querido novo amigo. Tiago Zalinski e o meu bom e velho amigo, Léo Chimenez. Tamo junto aqui. Só aprendo aqui, velho. Hoje foi um prazer, cara. Vamos descer daqui a pouco. Daqui a pouco eu desço, dou um trato no áudio e depois ponho no YouTube. Valeu, agora rapaziada. Agora comer pizza e tomar uma cerveja, rapidinho. Isso aí. Tá muito aí. Obrigado pela participação. Obrigado, Júnior. Mais irmão. Grande. Prazerzaço. Até mais, gente. Valeu. Pera aí, não vai embora não. Se você tá gostando das nossas apresentações, dê um like nos vídeos, se inscreva aqui no canal e dê um toque no sininho lá para receber as notificações quando os novos vídeos forem postados. Isso não custa nada e você ajuda a movimentar o mundo da guitarra, certo?